Aqui é esse Proctor. Tudo em volta é pântano. Eu vou por ali. Muito obrigado, moço. Tem lindas carneiras. Bom, evitem os pântanos. Fiquem na estrada. E boa sorte. Obrigado de novo. Por ter saudades, hein? Tchau, meninas. Tá frio? Sim. Ótimo. Jack. Dave. Não está se divertindo, está? Ah, eu não sei. Dá só uma olhada nisso aqui. Não é um lugar incrível? É, eu gosto daqui. Certo. Então Inglaterra primeiro e Itália depois. Certo. Afinal, temos 3 meses. Certo. Droga, estou cheirando a cocô de carneiro. Acha que ela me encontra em Roma? Acho que Debbie Klein é uma menina medíocre com um corpo bom. Eu acho que não tem nada de medíocre no corpo da Debbie Klein. Ela é uma bocó. Ei, você tá falando da mulher que eu amo, hein? Tô falando da mulher com quem você quer transar. Me dá um tempo. Tá legal. Bom, eu tenho que transar com ela. É tudo bem simples. Não terá escolha. Sabe, uma coisa que me impressiona é quanta energia você gasta com alguém tão idiota. Não tem nada de idiota. Aquele corpo. Há quanto tempo a conhecemos? Desde o primário? Quanto tempo perdido dá isso? Ela disse que gosta demais de mim. Diga toque, toque. Toque, toque. Quem é? Quem? Você não pegou? O quê? Você não sacou a piada? Tá, tá legal. Eu vou contar outra. Diga toque, toque. O quê? Diga toque, toque. Quem é? Não, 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 não. Você diz. Toque, toque. É. Toque, toque. Quem é? Quem? Não.